Olá a todos, sou Lara. Hoje vamos ver um filme Chernobyl. O acidente de Chernobyl aconteceu em 2023 e 26 de abril de 1986, dentro da antiga União Soviética e Ucrânia, como um estrondo alto. O reator número 4 da usina nuclear de Chernobyl explodiu. Aquela noite, a noite de 2 milhas quebrada pela explosão de uma usina nuclear à distância. Pois, o marido Vasily, como um bombeiro, recebeu a tarefa. Vá para a usina nuclear para apagar um fogo, como Vasily. Aquela noite, todos os bombeiros não sabem a gravidade deste acidente. Todos pensavam que era apenas um incêndio comum. Ninguém nota que os blocos de grafite espalhados no chão estavam emitindo danos fatais. Os bombeiros usaram armas de água para combater o fogo, sem nenhuma medida de proteção. Eles não perceberam que as células do corpo estavam sendo destruídas pela radiação. Seus corpos sofreram lesões irreversíveis. Lentamente, alguém mostrou sintomas de vômito. Algumas pessoas tocaram a grafite com radiação por causa da curiosidade. As mãos começaram a sangrar imediatamente. A radiação penetrou nas luvas e na pele, iocinando as mãos desses soldados. Mesmo assim, os bombeiros que chegaram mais tarde ainda não hesitaram em apagar o fogo. Enquanto esses heróis estão lutando, Dia, vice-engenheiro-chefe da usina nuclear, está transferindo a responsabilidade pelo incidente para os funcionários. Sob a sirene, esses especialistas na sala de cirurgia parecem menos profissionais. Eles fazem operações envoltas no pânico. Então, um engenheiro interviu a confusão de todos e depois, o resultado foi relatado. O núcleo do reator explodiu. Dia diz impossível, mas ela sabia a gravidade da explosão do núcleo. Então ela saiu e verificou pedaços de grafite espalhados pela janela e o cheiro de morte no ar. Deixa um coração de Dia quase parar a bater. Ela causou um pior resultado, mas não planejou um pior. E enganou-se ao notificar os bombeiros para extinguir o fogo. Deixa constantemente funcionários ao reator para resolver a situação. É equivalente a matar funcionários. Com certeza, os engenheiros começaram a vomitar sangue e caíram no chão. Mesmo aqueles sobreviventes que fugiram também morreram logo. A cena estava fora de controle. Dia fugiu para o esconderijo e relatou algumas situações menores ao seu chefe. Rapidamente, o diretor da fábrica e o engenheiro-chefe também foram ao esconderijo. A primeira coisa que as pessoas encontram é se esquivar de responsabilidades. Dia decidiu esconder a verdade sobre a explosão. Diga que a explosão é apenas um pequeno incêndio. Existe em que apenas 3,6 Röntgen. O reator não é um grande problema. Isso deu ao seu chefe um espírito de alívio. Na realidade, o valor da radiação já explodiu. Mas é a alta gerência que sacrificou mais funcionários e bombeiros para proteger as suas asas. Algumas pessoas temiam que a alta temperatura fizesse o núcleo derreter e decidiram abrir a válvula para esfriar o reator com água. Mas o núcleo do reator já explodiu. A mensagem errada deixa os heróis que vão morrer mais tristes. Nesse momento, os moradores próximos também concordam na explosão. Ficam na ponte para apreciar a beleza à distância. O ar, inusado e radiado, cria um feixe de luz azul. Sob a poeira da radiação, no forma de bloco de neve, as pessoas dançam. Mas elas não sabem que a vida entrou na contagem regressiva. A usina nuclear sob a belo cenário já está chorando. 5h20 da manhã. O diretor da fábrica finalmente se reuniu com funcionários do governo local. O diretor da fábrica deu um relatório falso. Ela disse que tudo está sob controle e tudo está bem. Neste momento, o funcionário se animou. Ela disse que alguém de fora já estava vomitando por causa da radiação. Isso queria vincular as pessoas inocentes. Nesse momento, o velho com o mais alto posto oficial se levantou. Ela anunciou um fechamento da cidade e resolveu um incidente por conta própria. Todos comeram bem, a carreira é brilhante.
Isso faz com que todos os funcionários aplaudam. Mas não saiba dessa decisão é equivalente à pena de morte de todas as pessoas na cidade. E a areia urbana, neste momento, também se tornou uma bagunça. As pessoas continuam a ter sintomas de vômito, desmaio e diarreia. E o hospital também está cheio de pessoas. Bombeiros corajosos apagaram incêndios na linha frente estavam mortos no hospital. E no hospital, não mesmo só iodado. É isso aí. Um falso relatório chegou ao Gorbachev. Altos funcionários do governo pensaram que foi um acidente pequeno. Mas, então, um físico nuclear chamado Legasov se apresentou. Ela descobriu que a grafite apareceu no relatório. E grafite é apenas dentro do reator. Se encontrado na cena, indica que o núcleo já explodiu. A propagação da radiação é como a luz solar a brilhar na Terra. Mas essas radiações são fatais e penetração da maioria dos absóculos. Uma vez contaminado como poeira da radiação, é como comer com veneno crônico. Um efeito medicinal durará centenas e milhares de anos e lentamente se tornará altamente tóxico. O veneno de Chernobyl é suficiente para afetar a toda a Europa. Gorbachev pareceu a seriedade do problema. Deixa o ministro da Energia, Legasov, e o vice-ministro da Energia, Shebina, ao Chernobyl para verificar os fatos. Os dois chegaram à usina nuclear de helicóptero. Vi uma usina nuclear como famosa esparsa sobrando e um reator em ruínas. Obviamente, um pequeno acidente no relatório não é tão pequeno. O diretor e o engenheiro-chefe esperam há muito tempo. De frente para Legasov e Shebina, os dois declaram que, sob a sua liderança destacada, o trabalho de resgate tornou-se normal. Mas a aparição de um oficial desmereceu as mentiras dos dois. Ele foi para a área central da radiação sozinho e trouxe um número terrível, 15.000 Hodgkin. Shebina ofendeu quando ouviu a notícia. Se não for bem tratado, isso ia volar para um enorme desastre da Europa. Elas afastaram o cliente e os engenheiros da fábrica e decidiram assumir o controle e lidar com o desastre personalmente. O primeiro passo é apagar o fogo. Mas as pessoas vão diretamente para extinguir um fogo é equivalente à morte. O uso da água não resolve a radiação, ou causa o segundo acidente. Por sugestão de Legasov, elas usaram muitos helicópteros para soldar a bolacha e areia sobre a usina nuclear. Sob alta radiação, esses helicópteros equivalem às mariposas que combatem o fogo. Logo, os helicópteros ficaram fora de controle devido à radiação e colidiram com a fumaça esparsa. Mas isso não assustou as pilotos substantes. Todos os pilotos completaram sua missão. Embora o fogo tenha sido controlado pelos esforços dos pilotos, mas a poeira da radiação que viu antes já se espalhou para todas as partes do mundo. A cientista bielorrussa Ulana também detectou anormais em intestino. Após análises, ela concluiu que uma fonte de poluição era Chernobyl. Mas parece que ela é a única que sabe disso em todo o país. Isso ela sozinha acreditava nisso. Os funcionários não se implantaram com o que ela disse, apenas esperando um superior imitar uma ordem. Neste momento, exceto para um povo da antiga União Soviética, todos os países do mundo aprenderam a situação. Finalmente, sob pressão internacional, a antiga União Soviética concordou a explosão nuclear e optou por declarar o fogo de Chernobyl para o mundo exterior. Ulana decidiu ir ao Chernobyl sozinha para ajudar Legasov. Depois que as negociações do governo falharam, ela apontou diretamente as deficiências fatais do plano, embora a chama aberta seja extinta. Mas a reação da fissão continuará produzindo muito magma. Uma vez que a magma queima através da barreira e entra em contato com o reservatório, causará uma explosão de vapor. E a segunda explosão terá muitas certezas, ou uma explosão para derrubar outros reatores, ou uma grande quantidade de vapor formando uma nova radiante. As consequências são imagináveis. Após discussão,
Os 3 ainda não conseguiram dar um plano perfeito. Apenas deixa as pessoas mergulharem no reservatório subterrâneo e abriram um portal para levar a água. O reservatório neste momento já foi contaminado. A radiação serve, combinado com incertezas subterrâneas, torna muito pequena a chance de sobrevivência após mergulhar na água. Liga sorriu os trabalhadores e explicou-lhes a relação. No final, 3 funcionários se levantaram. 3 pessoas não são trabalhadores comuns. Elas são o engenheiro sinolino de Chernobyl, Paslov, o engenheiro mecânico Aknenko, o supervisor da usina nuclear, Balanov. Elas ainda são jovens, também são previsores, mas, para o bem de mais pessoas inocentes, elas decidiram arriscar suas vidas para completar a missão. 3 pessoas usam roupas de proteção. Esses mexeram duro na água. Alertaram nas televisões sobre a influência da radiação, como os destinos não sabem ser provistos. No final, as 3 pessoas criaram um milagre em um ambiente difícil. Elas não apenas esvaziaram as águas subterrâneas, mas também sobreviveram milagrosamente. Mila, no hospital, finalmente encontrou seu marido Vasily. Os 2 se abraçaram finalmente. Mila felizmente transitou o marido e parece bem. Mas o horror causado pela radiação muitas vezes excede a imaginação das pessoas. A radiação no corpo começa a desintegrar um corpo por dentro. Em menos de meio-dia, o marido foi enviado para a sala de emergência devido à radiação. Mila caiu em desespero. Mas, quando ela viu o marido morrendo, ela ainda espera trazer um pouco de conforto para o marido. Mila abriu a cortina e disse ao marido: do lado de fora da janela fica a Praça Vermelha e o Kremlin. Ela sempre sonhou. Um choque de Salvador e o Lenin memorial estão à nossa frente. Depois de ouvir as palavras de sua esposa, Vasily mostrou um pouco de alívio. Ela prometeu a Mila que traria sua esposa para Moscou. Desta vez, ela cumpriu sua promessa. Vasily parece ter muitas para fazer a sua esposa. Mila finalmente não conseguiu conter suas emoções internas e deixado lágrimas. Mas logo existe um novo problema. Embora a água no reservatório tenha sido esvaziada, mas milhares de toneladas de combustível nuclear ainda estão passados pela reação da cadeia. Se nenhum processamento, os combustíveis nucleares queimam através da câmara de conserto e fluem para águas subterrâneas, impoluindo a fonte de água potável de 500 milhões de pessoas. A única solução é cavar um enorme túnel diretamente sob um reator e usar um colocador de calor para reduzir a temperatura e impedir que uma máquina derrata. Mas um candelo de obra fica diretamente abaixo do criador. Um trabalho por baixo é o mesmo que correr para a corrida contra o morte. Nesse momento, um grupo de milhares de carvão escuro se levantou. Elas não precisam de muitos subsídios e não foram à escola. Elas só sabem que um país está sofrendo, as pessoas do país estão sofrendo. E são os trabalhadores de base que sofrem que correm o risco para resolver um problema. O ministro de Carvão ficou calmo e não disse nada. Ela não se considerava heróis, mas diante dessa enorme distância, sabia mais sobre a importância do país. A doação silenciosa parece ser mais poderosa do que qualquer grito. Os milhares de carvão vieram para Chernobyl. Ligação se reuniu como líder. Ela diz que a tarefa delas era cavar um túnel de 150 metros de comprimento e um espaço subterrâneo de 900 metros quadrados em 6 semanas. Um capataz não falou muito, levando os meninos a enfrentar a alta radiação e alta temperatura de 50 graus. Começaram a escravação, dia e noite. Um trabalho ainda está em abandono. A verdadeira explosão da ruína nuclear também precisa ser investigada. Ligação encontrou urana. Enviou-a para Moscou para investigar o que aconteceu aquela noite. Urana encontrou engenheiros feridos em Moscou. Depois de algumas investigações, a verdadeira está aprisionando dela. Neste momento, Urana foi preso pelo Conselho de Segurança Nacional Soviético. Essas pessoas também estão sobrevivendo secretamente ligação e Chibina.
Obviamente, por trás dessas explosões existe um segredo indizível. Aqui, em Moscou, o Kremlin novamente convocou um Conselho Supremo. Na reunião, todos decidiram escavar 2.600 km² de residentes que moravam perto de Chernobyl e preparar-se para a limpeza pós-desastre. Um corpo de pessoas que faleceu após alta radiação precisa ser selado com material especial e depois selado com vazamento de concreto. Limpe as grafites espalhados no local de explosão. Essas grafites estão espalhadas em 3 áreas. Dentro dessas 3 áreas, bom estado é de apenas 1.000 Röntgen. As pessoas podem ficar nesta área por 2 horas. E o distrito de marcha, que não está em boas condições, com um valor de radiação de até 12.000 Röntgen, pode matar uma pessoa em apenas 3 minutos. Todos tiveram que usar um veículo especial lunar usado pela União Soviética para pousar na Lua. Depois de limpar as áreas com pouca radiação, resta apenas a área de marcha. Mas sob esses raios gamas altos, o circuito do veículo especial lunar foi destruído. Neste momento, alguém propôs usar um rombo alemão para concluir esta tarefa. No entanto, a União Soviética apenas informou um valor de 2.000 Röntgen para a Alemanha para proteger a imaginação internacional. Os robôs ficaram paralisados assim que entrou. Isso fez Chibina não ser mais capaz de suportar. Ela repreendeu diretamente a equipe de compras e quebrou um telefone. Os soldadores estavam totalmente armados e começaram a escovar os residentes na zona de radiação na força. Elas mataram animais deixando-os na área. A zona da Caratanta ficou no silêncio subtilos. No final, Ligasov tive que propor mão no seu manual. Os soldados selecionados chegaram na área de morte de marcha de caminhão. Eles estão envoltos em armadura de couro de chumbo. O oficial encarregado no campo expediu as atenções. Todos podem prometer no máximo 1 minuto e meio. Mais um segundo poderá morrer e deve retornar imediatamente após ver um choque. Assim, os soldadores soviéticos usavam carne e sangue para concluir tarefas que os robôs não podiam realizar. Como um trabalho duro de todos os heróis, esse holocausto está finalmente chegado ao fim. Janeiro, o natimorto na barriga da Mila nasceu. A criança absorveu a maior parte da radiação para ela. Ela perdeu tudo. A verdade por atrás disso veio à tona gradualmente, e o Vrana, que foi libertado sob fiança pelo Ligasov, recebeu as notícias novamente. Ela encontrou Dia novamente. Se perguntou se ela emitiu um comando para pressionar demodadamente um botão de descarregamento de emergência. Mas ela estava escondendo alguma coisa, reclamando de não ter ideia de quando um reator explodiu. Mesmo que Ulana pediu um documento retirado do Arquivo Nacional, ela não conseguiu receber postas que queria. Dia escolheu continuar a esconder a verdade. Até um documento estar na mão da Ligasov, a verdade finalmente apareceu. Verificou-se que este documento foi originalmente escrito por sua colega. As 2 páginas regastas no interior escondem um perigo escuro de usina nuclear, um botão de emergência. E não mais, o princípio de funcionamento de desligamento de emergência é exigir instantaneamente todas as asas de resfriamento no reator. Mas, para economizar dinheiro, a antiga União Soviética não instalou uma barreira correspondente. Então, quando pressionou um botão de resposta de emergência, isso causa uma explosão de distância. Os 2 decidiram publicar a verdade ao público para evitar outra tragédia em outras uniões nucleares. Mas isso fará o mundo rir à União Soviética. E as questões públicas definitivamente desentendiam uma cria subsequente. Neste momento, os líderes superiores amassaram Ligasov, mas durante um julgamento do Supremo Corte, Chibina se levantou. Ela falou sobre um fato de que um diretor da fábrica e outros falsificaram os documentos para uma promoção e a urna, e concluiu uma usina nuclear que não cumpriu os protocolos de segurança como antecedência. E depois,
O Lana disse também que, para serem promovidos, os 3 diretores da fábrica forçaram pessoas não qualificadas para concluir um trabalho tecnicamente imperfeito à noite. Então, aconteceu essa tragédia. Ligação revela falhas fatais em usina nuclear. Ela desistiu das horas escondidas pelo governo soviético e escolheu a maneira mais segura de forçar um governo soviético a concluir medidas de segurança e emergência para a transformação de usinas nucleares. Isso protegeu inúmeras massas soviéticas e até toda a humanidade. Mas Ligação foi levado misteriosamente, esperando que ela fosse punido com mais severidade que a pena de morte. O discurso dela do tribunal não será reconhecido pelo Estado, nem divulgado pela mídia. Todas as questões dela são inúteis. E ela não verá ninguém no futuro. Todas as contribuições para este evento, todo o crédito será dividido por outros. Ela passará o resto da sua vida sozinho. Assim, esse verdadeiro herói que salva milhões de vidas foi levado. Finalmente, 2 anos depois, em 23 de abril, Ligação decidiu encerrar sua vida de 51 anos em depressão. Felizmente, a fita de ódio dela foi completamente divulgada na comunidade científica. Sob a pressão do mundo exterior, as autoridades soviéticas finalmente começaram a melhorar os problemas relacionados às usinas nucleares. A dose de radiação liberada pelo incêndio de Chernobyl é mais de 400 vezes de uma explosão da bomba atômica B-29 durante a Segunda Guerra Mundial. Isso significa que 400 Hiroshima desapareceram na Terra, causando uma perda total de 200 milhões de dólares. Faz com que 260 pessoas desenvolvam câncer e 93 mil mortos. O vazamento de mais de 8 toneladas de radiação forte fez com que os 2 de 600 km² da Terra fossem abandonados, e mais de 340 pessoas foram evacuadas. É o pior acidente nuclear na história. Torna-se até uma das principais razões do colapso da União Soviética, e também foi um alerta para as pessoas soviéticas. Sorala, obrigada por assistir. Se inscreva no meu canal e ative notificações.